Como você zerar o seu WordPress? É nesse vídeo que eu vou ensinar como você pode fazer isso passo a passo. Opa, e aí? Tudo bom? Nesse vídeo irei ensinar como você pode zerar o seu WordPress utilizando a HostGator. Existem outras formas, é, outras hospedagens que você pode utilizar, porém eu estarei ensinando você como você pode fazer isso no seu cPanel do HostGator. Primeira coisa, você vai em cPanel, depois você clica aqui em Soft Oculus Apps Installer, depois você entra em Outdated Installations. Nesse campo, você vai verificar todos os domínios que você tem instalado o WordPress. Para que você possa deletar o seu WordPress em seu domínio, ou um reset em seu domínio, você pode clicar em algum desses X aqui. Quando você clicar nesse X, você vai fazer um reset em seu blog ou site. Ao clicar nesse X, você vai verificar que vai aparecer algumas informações da página e depois, logo abaixo, vai estar escrito Remover Instalação. Ao clicar em Remover Instalação, você vai reiniciar o seu WordPress. Dessa forma, ele irá voltar da forma inicial como você estivesse instalado do zero. Clique acima, confirme aqui em cima e aguarde. A desinstalação do WordPress em seu domínio. Instalação removida com sucesso. Pronto, agora seu blog ou site estará zerado ou resetado. Bom, espero que tenha ajudado você. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like e também já se inscreva no canal se você se interessa sobre assuntos sobre marketing digital, empreendedorismo digital e negócios online. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, mas também se você gosta de assuntos referentes a negócios online, se inscreva no canal que você vai estar recebendo as notificações do YouTube cada vez que eu estiver subindo um vídeo aqui no meu canal. Um forte abraço, Diogo Mitsuda. Fica com Deus. Tchau, tchau.